Por que ninguém compra na minha loja? Olha só o meu site, 0,0 acessos. Ninguém entra nele. E o meu Instagram? Estou produzindo conteúdo aqui diariamente e os meus seguidores nunca aumentam. Já estou cansado de mexer com a internet. Ninguém vê as coisas que eu faço. Se esse desânimo bateu aí na sua vida, meu amigo, você precisa assistir esse vídeo até o final, sabe por quê? Porque esse conteúdo de hoje vai virar a sua chave, ó, vai mandar esse desânimo embora. Se você quer entender o porquê disso, vem comigo. E aí, tudo na paz? Yuri Novaes aqui, meu amigo. Se você tá desanimado, vamos junto mandar embora esse desânimo. Sabe por quê? Porque toda semana eu trago aqui para esse canal conteúdo high level. É isso mesmo. Sabe esses conteúdos que a galera cobra caro em mentoria? Eu trago aqui para você de forma totalmente gratuita para te ajudar a prosperar no digital. Então, se você quer ganhar dinheiro com a internet, você precisa se inscrever agora nesse canal, ativar o sininho e também deixar o seu like. Tamo junto? Tamo combinado? Então bora pro conteúdo. Todo negócio, seja ele físico ou digital, as pessoas precisam saber da existência dele, para que assim elas possam ir comprar os produtos ou serviços que a sua empresa, o seu negócio oferece. Porém, quando você abre um negócio físico, ele é completamente diferente de um negócio digital. Imagina aqui comigo, você tem o sonho de montar uma loja de calçados aí na sua cidade. E aí então, você começa fazer um tour pela cidade para poder encontrar um ponto comercial para sua loja. Eis que você encontra o ponto perfeito. Ele está localizado na principal avenida da sua cidade, bem ali, no miolinho do centro comercial. Você vai lá, aluga esse prédio, porém, temos um problema. Nós não temos dinheiro para poder reformar esse prédio, fazer uma loja bem moderna, bem chique. Mas nós vamos seguir dessa forma mesmo. E aí você começa a organizar o seu estoque, vai lá e faz a exposição dos calçados. Nós não temos dinheiro nem mesmo para poder fazer uma fachada bonita. A gente apenas colocou ali uma plaquinha com o nome da loja. E então chega na véspera da inauguração dessa loja. O que que acontece? Nós também não temos dinheiro para poder fazer uma publicidade de inauguração dessa loja. Porém, nós temos fé que tudo vai dar certo. É isso que a gente abre as portas da loja e sabe o que que acontece? Bum! Clientes começam a aparecer, clientes começam a entrar na sua loja e acontece as primeiras vendas sem você gastar nenhum real com publicidade. E sabe por que que isso aconteceu? Porque a sua loja, ela está localizada em um local com um grande fluxo de pessoas, ou seja, tem pessoas trafegando em frente à sua loja o tempo todo. Com isso, a sua loja, ela se autopromove sem você precisar nem sequer divulgar ela, só por ela estar ali localizada em um local com um grande fluxo de pessoas, ela está se autopromovendo de forma natural. Com isso, entra um cliente aqui, entra outro cliente ali, sai uma venda aqui, sai outra venda ali. Porém, no digital isso não acontece, no digital isso é completamente diferente. Olha só, você aí no digital acabou de abrir mais um perfil no Instagram, você acabou de abrir uma conta no YouTube, você acabou de criar a sua loja virtual, ou seja, qualquer coisa aí no digital. Sabe o que que é isso? É apenas uma agulha no palheiro. É, meu amigo, é mais uma gota no oceano. Um negócio digital, ele não gera tráfego de forma automática como um negócio físico gera. Na internet, você precisa fazer com que as pessoas vão até o seu negócio. Caso contrário, ninguém saberá da sua existência na internet. E é aí que entra o tráfego pago. O tráfego pago irá pegar as pessoas que estão conectadas, que estão navegando ali na internet e vai levá-las direto para dentro do seu negócio. Seja lá para sua loja virtual, seja para o seu site, seja para visitar o seu perfil no Instagram. Enfim, é o tráfego pago que vai dar visibilidade para o seu negócio na internet. Agora eu quero te mostrar quais são as principais fontes de tráfego que nós temos na internet. Atualmente, nós temos duas. A primeira é o Facebook Ads. No Facebook Ads, nós conseguimos anunciar tanto na rede social Facebook quanto na rede social Instagram. Nós temos aí 130 milhões de brasileiros conectados nessas redes sociais que a gente pode anunciar para eles. E os principais espaços publicitários que nós temos são os anúncios no feed e os anúncios nos stories.
A outra principal fonte de tráfego que nós temos atualmente na internet é o Google Ads. Afinal, quem não dá um Google aí, não é verdade? Hoje nós temos aí uma variedade enorme de espaços publicitários que nós podemos aproveitar dentro do Google Ads. Entre os principais espaços publicitários que nós temos com o Google Ads, eu posso citar para você os sites parceiros do Google. Sabe o G1 da Globo.com? Você pode anunciar no G1 através do Google Ads. Outro espaço muito interessante que nós temos também são os anúncios no YouTube. Esses anúncios que você vê entre os vídeos ou antes mesmo de iniciar o vídeo, esses anúncios nós conseguimos fazer lá no Google Ads. Agora, a principal ferramenta do Google Ads, ou seja, o principal espaço publicitário que nós temos são os links patrocinados. Sabe quando você faz uma busca aí que você pesquisa por um produto ou algum serviço? Aqueles primeiros links ali que retorna da sua busca são links patrocinados. E aquilo ali você também consegue fazer dentro do Google Ads. Você investindo em uma das duas ou até mesmo nas duas fontes de tráfego, eu tenho certeza que vai ser resultado garantido de visibilidade para o seu negócio aí na internet. Já que agora você entendeu a importância do tráfego pago para quem tem um negócio digital, que tal você compartilhar esse conteúdo para quem também precisa desse tipo de informação? Assim, vamos juntos fortalecer o empreendedorismo digital, beleza? Bora para cima, porque é só o começo. Forte abraço!